Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Cristiano Mendes, aqui do canal Eu Curto Mais, e esse vídeo que você vai assistir agora é uma parceria do nosso canal Eu Curto Mais com o canal do nosso querido Chico Abelha. E nele você vai ter a oportunidade de conhecer a simpática Dona Vera, que mora num sítio aqui na região de Caruaru, zona rural aqui da cidade. Para quem não conhece, Caruaru fica na região agreste aqui de Pernambuco, tá certo? E vamos ver uma torra de café à moda antiga. Espero que vocês gostem desse vídeo e se quiserem ver mais conteúdos bacanas feito esse, o Chico Abelha vai estar deixando o link do nosso canal aqui abaixo na descrição, ok? Vamos lá então! Olha. E o açúcar que a senhora bota? Aí no caso, depois... Eu coloco primeiro o açúcar. Sim. Porque ele já tá passado, o café aqui. Já tá passado. Aí eu coloco o açúcar, depois que o açúcar derreter, fizer aquela calda bem... Sei. Escurinha, aí eu coloco o café. Coloco os caroços de café aqui. Mas tem que ser assim. Agora, depois eu pego o café aqui, fica tudo bom. Quando ele caramelizar, né? O açúcar, isso, né? É isso mesmo. Quando ele ficar. E aí depois não precisa botar açúcar mais no café. É assim? Ou não? Pra tomar? Sim. Precisa. Precisa? Precisa. E não fica muito doce, não. Não, depois eu vou fazer dele pra você tomar, pra você ver. Depois você experimenta. Pronto, aí. Pezinhos de café. Eu colho daquele ali, aí aquele ali, eu torro ele primeiro, depois que ele fica assim, ó, douradinho, é que eu. Faz isso, sei, né? Sei. Mas esse aqui já veio passado já. Esse aqui já tá pronto. E hoje eu sou o Felizardo. Eu e minha esposa e meus filhos. E tá aqui nesse momento para experimentar esse café de natural, primeira. Né? E natural, é. Tá aqui, não tem nada de misturada com ele, não. Esse é. Aqui é puro, né? Mesmo. É puro mesmo. Esse é da natureza mesmo. Coisa boa, maravilha. Depois eu vou cortar uma cana ali para nós passar aí, pelo menos umas duas. Boa! Para ficar mais bonito, né? A filmagem, não é verdade? É. Eu adoro cana, viu? Tomar um caldinho de cana. Ele pode não estar doce o caldo, porque a cana ainda está nova, mas nós vamos fazer. E era para meu esposo estar aqui, foi porque a menina ligou, a bichinha. Trabalha ali o marido dela, aí só tem tempo. Só no domingo, pai, para o mercado. Agora só vai esperar ele dar o ponto. Só. E a partir daí começa aquele cheirinho bom. Ah, é isso mesmo, começa aquele cheirinho bom. Até o fogo subiu mais. A gente sabe que tem que ter capricho a partir de agora. Na casa da minha avó fazia assim, aí fica feito uns pedacinhos dentro do café. Então começou a subir o cheiro. Ele começou a ficar aquele saquinho de açúcar se eu tivesse colocado primeiro com os dois juntos. Mas agora não fica não, que porque me ensinaram, derreteu, né? Derreteu, me ensinaram que assim é melhor. Aí você coloca primeiro o açúcar, fazer essa caldazinha, depois dessa calda você coloca o café, aí fica melhor, me ensinaram assim. Olha o cheiro, tá sentindo bem? O cheiro já tá... O cheiro que já tá aqui, viu, pessoal? Olha que perfeição. Maravilha, maravilha mesmo. Pena que você não tá sentindo daí, né? E tem que esperar esfriar para torrar. Mas não, pode imaginar. Ele tá via, bom, né? O cheiro tá... Delícia. Quero só experimentar esse café que com certeza vai estar mais delicioso ainda. Léa que gosta, né, Léa? De um café, então... Léa, papa café. Oxi, tá apoia eu, viu? Mesmo você acredita que dá dor de cabeça? Quando eu não digo que eu não tomo café, minha cabeça dói. É certo. Ela também. Tá minha esposa também. Pois é. É desse mesmo jeito. E se ela chegar em casa irritada, eu já sei. Dá uma xícara de café pra ela. Passa. Ela se acalma. Ah, foi. Tem que ter um cafezinho mesmo, diário. Não tem como não. Eu tava conseguindo aqui uma dor de cabeça. Ele vai derretendo, né? Os grãozinhos, né? Não. Não? Não, é só o açúcar que vai fervendo. Nossa, o grão ele não derretão, ele vai ter que ir pro pilão pra... pro pilão pra... E essa sabe que tá bom quando fica faltando, né, Dona Vera? Não, mas um pouco mais, quando ele começar grudando aqui, ficando mais sequinho, é que ele tá bom, agora ele tá cru ainda. Olha que cheiro. Aí eu ensino, dizendo às minhas netas, eu disse, eu vou comprar um carro pra torrar café, pra você ver. Aí queria aquelas pedrinhas que fica feito umas cocadazinhas, né?
Pronto, tirei pra ela. Ave Maria, ficou todinha. Ah, aquele é. Eu me lembro, a casa da minha avó também. Pronto. Quando fica feito umas pedinhas, né? Aí esse é quando eu, que eu tô falando. Esse quando a gente bota o açúcar junto, né? Junto, o café, o açúcar, tudo de uma, misturado. Tá não, o cheiro tá... Agora é que ficou apurado mesmo, agora é que ficou forte o cheiro. Foi, agora tá pra baixo. Tem que ver se ele tá bom assim, ó. E é? É. É o que, ele cria uma liga, alguma coisa assim? É, isso mesmo, ele faz aquele fiozinho, olha, tá vendo? Olha. Entendi. Aí é quando ele vai... Olha, tá bom, tá vendo aí? Tá no ponto. Aí o procedimento depois aí é o quê? Deixar esfriar? Tirar ele, colocar ele aqui. Aí quando ele esfriar, é que a gente vai pisar. Certo. Vai pisar ele. Eita. O procedimento é esse aqui agora. Deixa eu pegar aquela colher ali, por favor. Qual? Aquela ali. Pega ali, Léo. Eu tô filmando aqui, né? Dá uma raspada aí. Ah, porque você vai botar um pouquinho de cinza, né? É. Porque fica melhor, sabe? Pra soltar, né? Dá, é. Não pega nada nele, não. Esse aqui é normal. Vou tirar essas bolinhas aqui. Olha pra isso. Isso é cinza, né? É. Ficou parecendo agora uma tampa de panela. Aí daí agora que daí já vai pro pilão? Agora já vai pro pilão. Então vamos... Vamos pegar esse momento, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui na... Fazendo agora a batida do café aqui no pilão. Até a galinha quer ver também, né, galinha? Deixa eu ir ali que já... A gente tem que pegar mais outras coisas. Tem que tirar ele. Tem que passar ele, tá entendendo? E é... Tem que ficar melhor. É todo um procedimento, né? É. Deixa eu ver se eu pego aquele pedacinho. Deixa aqui. O café ficar pronto, Léo. Não, deixa eu ver se leva aqui pra mãe. Eu vou esse pedacinho pra ver. Se ela gosta, se ela lembra. Segura aí, Bia. Não é fácil, Bia. Eu vou pegar uma bacia lá. É pesada essa mãozinha, viu? Deixar esfriar um pouquinho, né? Não, esse já tá bom aqui. Ah, já? Até o de lá, é. Cadê a mão? Digo, pô. É mão, é o nome? É, é mão do pilão. Pilão. É mão do pilão. Tá devagarzinho, vai pular. Ó, o cheiro também. Da poeira que tá subindo. Quer ver bom de comer ele é assim, depois que pisa ele é doce, você vai experimentar, né? É. Depois que pisa ele assim, ele fica adoçadozinho. Só o pozinho. Só o pozinho dele, aí fica doce. Agora quando nós colocamos no fogo, coloca água e fica voado. Eita, tá um cheiro mesmo, quando bate ele... Eita, olha. É. Só um pozinho mesmo. Thank you.
Agora que é bom esse café, melhor do que esse tá ruim. Qualquer pouquinho desse tá uma garrafa de café. É forte, né? É forte. Esse não tem mistura de nada. Eu acredito que aqueles de mercado, do jeito que as coisas é hoje, aqui tudo deve ter uma mistura muito grande. Eu acho. Olha, saiu. Fazer um caldozinho de cana de forma manual. E aí, Léo? Cansa, viu? Cansa. Cansa. É isso. Já sou prática, né? É verdade, já tem a prática já. A vida no campo é, não é fácil não, né, dona Vera? É boa, é saudável. É boa, saudável. É, viver em meio à natureza assim é magnífico. Agora aqui não tem moleza, não. Mostra aí, João do Pilão. Poxa, que batida é essa? Desse jeito, meu filho, dá o final de 2022 e esse café não sai. Quer que eu vá? Eu vou pegar aqui, lá. Ou tu, sim, Rodrigo, vai. Me filma aí. Quem vai bater o café agora sou eu. Aí agora vai. Agora vocês estão falando com a experiência. Batedor de café. Esse é esse o nome que se dá. E eu não vi ainda, as meninas não me mostraram. O seu vídeo? Sim, ainda não. Ela só vim chegar aqui plantar dinheiro domingo. Aí eu vi ainda não. Todo mundo fala, mas eu não vi. Deixa eu mostrar pra senhora. Tem que pegar os dados e eu vou mostrar pra senhora. A mulher veio de Recife, ela disse, eu só vim porque eu tô conhecendo a sua carinha, que é você que tá lá. Não vi dela, aí, tá carinha, foi. Eita. Aqui tá. Deixa eu ver se vem, pra fora ver. Não sei, a testa agora ficou brilhando. Suei. Aqui. Quer continuar, Diego, pra dona Vera assistir o vídeo aqui? Olha. Não é moleza, não. Deixa eu mostrar aqui. As caipirazinhas só de boa. As galinhazinhas. Ali tem as bichinhas chocando. Tem essa que tá em cima. É uns guiné que tá. Ovo de guiné de galinha. E é? É, já saiu a vinha. Aí a senhora botou o ovo do guiné e a galinha que tá chocando. A galinha que tá chocando, os ovos do guiné. Olha que coisinha linda. Dois guinézinhos sendo um guiné branco. Um no padrão, né? Tradicional, e esse outro é branquinho. Que coisinha fofa. Bota lá o bichinho de volta. Levante, homem. É, rapaz. Pois é, tá vendo? Esse vai ser da cor daquele ali, né? E o outro vai ser branquinho. Eles são bem branquinhos. Foi. Eu nunca tinha visto o guiné branco. Eu tinha um bocado aqui, foi porque o bicho pegou mesmo, sumiu por aí. Agora, pessoal, agora é a hora do teste aqui, a hora da prova. Vamos ver aqui, café de dona Vera. É forte, viu? Os meninos querem. Bem pouquinho, viu, dona Vera? Pode botar bem pouquinho pra eles. Pra mim eu quero é esse, que eu não sou besta. Tá, e aí, Léo? Deu um aval. Eu só gosto do café. Agora vai estar aguado, vou pegar açúcar. Vai botar o açúcar. Pra mim tá bom. Tá bom. Pra mim tá bom, agora pra eles não, que eles gostam mais doce. Ah, pois eu também não gosto não, viu? Doce mais não. E eu... Tu gosta de mel, Cristiano? Eu gosto de um café meio mel. E frio também, olha pra aí. Se botar uma xícara de café dessa quente na boca, queima o bico. Assim, fumaçando assim, ó. Pra mim não desce não. Agora que já deu uma esfriadazinha, é a minha hora de experimentar. O cheiro, como eu já falei, perfeito. Ainda tá um pouquinho quente, mas o sabor
é inigualável. A gente que está acostumado a comprar aqueles cafés, né, comuns de mercado, não tem comparação isso aqui não. Aqui é perfeito, cheiroso, forte. Eu gosto de café mais forte. Esse aqui, perfeito. E o bom de tudo é que ainda vou levar um pozinho do café torrado para casa. Já saí no lucro, não é não? E tu, gostou? Gostei, adorei. Oh, dona, dona Vera já tá aqui degustando o dela, né, dona Vera? Uhum. Dona Vera já tá acostumada. A gente que tá aqui de marinheiro de primeira viagem aqui, experimentando esse café. Mas foi bom, foi um momento maravilhoso. Uma manhã maravilhosa que a gente pôde ter a oportunidade de ver essa torra, de ver a batida do café no pilão. E também, claro, como bem lembrou aqui minha esposa, agradecer a dona Vera, que nos deu essa oportunidade, viu, dona Vera? Muito obrigado por ter dado esse presente pra gente aqui, de vir curtir, abrir, de vir aproveitar, abrir as portas de sua casa e a gente poder desfrutar aqui desse café maravilhoso. Um presente, tá certo? É todo meu, né? Foi um prazer mesmo de vocês virem aqui hoje fazer essa filmagem de novo. Eu amei mesmo vocês. Boa. A gente amou mais ainda, viu? Pode ter certeza. Espero que vocês também tenham gostado, né? Porque a gente curtiu, a gente gostou. Então, pessoal, obrigado por ter assistido, você que assistiu o vídeo aqui até o final, tá? Espero realmente, de coração, que todos vocês tenham gostado. E fiquem com Deus. Abraço a todos. Tchau.